Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Eu sou o Bruno Gamer e no vídeo de hoje eu vou estar ensinando como que buga a meia na canela, beleza? Com a calça do golpe. Esse tema foi pedido de um inscrito, beleza? Vou deixar aí o print para vocês verem. E então vamos começar. Antes de tudo, eu deixo avisado que vocês irão perder todos os carros da Pegasus e todos os trajes salvos de vocês, beleza? Bom, aí se vale a pena não é com vocês, né? Vamos começar aqui primeiro excluindo os trajes, só para não dar problema. Porque às vezes dá errado deixar os trajes. Tudo bem que vai perder os trajes, mas é bom prevenir. Eu tô usando essa conta aqui, não é a conta do canal, mas essa conta aqui eu não ligo muito pra ela, entendeu? Então eu não ligo de perder os trajes nem os veículos. Então, por isso que eu tô usando ela. Depois de vocês terem, né, excluído os trajes de vocês, vocês vão aqui em trajes. E cadê macacões? Aqui, macacões. Vamos colocar o vermelho. Beleza, vamos colocar o vermelho. Colocou o vermelho. Agora vocês vão estar criando personagem mulher. E vão estar indo em alguma sessão, beleza? Vocês criam o personagem, na hora que vocês criarem, vocês vão cair direto numa sessão, se não der nenhum erro. Então, eu vou criar aqui e já volto. Bom, galera, voltamos aqui. Depois que vocês criaram personagem mulher e estão aqui, vocês vão vir na loja de roupas. Vão estar vindo em qualquer uma aqui nas blusas. Vão em paletós e colocar este aqui, ó. Smoking justo todo cinza. Colocou? Beleza. Agora vocês vão em calças e vão estar colocando calças legs. E vão colocar leg preta Barlone. Essa primeira aqui, ó. Beleza? Agora vocês vão em sapatos. Vão em botas de salto alto. E vão estar colocando botas dobrada detalhada. Essa aqui, ó. Botas dobrada detalhadas. E vocês vão estar reparando, pessoal, se não tem nenhum acessório na personagem de vocês. Tanto nos braços, né, no rosto, enfim, qualquer acessório, vocês tirem pra não dar nada errado. Beleza. Depois disso, vocês vão estar salvando qualquer nome que vocês queiram no traje. E vocês vão estar voltando na onde seleciona os personagens para estar excluindo personagem mulher. Vocês vão estar excluindo. Colocar excluir. Depois que vocês apertarem o start, vocês vão ficar apertando bolinha sem parar, pessoal. Até ir para o modo história, beleza? Então vamos. Um, dois, três e foi. Fica apertando bolinha. Quebra o botão de bolinha, vai. Quebra o botão. Quebra o botão. Não, quebra o botão não. Mas vocês entenderam, né? Pronto. Indo pro modo história, beleza. Essa parte foi concluída. Agora vamos esperar ir no modo história e eu vou voltar pro online com o personagem homem. Beleza, pessoal? Então, quando voltar aí, eu volto. Depois que vocês fizeram tudo isso, vocês vão vir aqui e colocar calças. Calças de golpe e calça de golpe preta. Vão estar vindo em trajes salvos. E vão colocar este que nós fizemos como personagem mulher, beleza? E agora é só partir para o abraço, colocar o sapato, o tênis que quiser, olha lá, chinelo também, beleza? Tênis de pano, com a canela invisível. Eu não sei se eu tenho meia na canela, mas vocês vão estar podendo colocar aí também, beleza? Olha aí, pessoal, que insano. Ah, tem. Aí, ó, qualquer tênis. Vamos estar colocando um aqui. Vou colocar esse azulzinho. Não, vamos procurar outro. Não, vou colocar esse amarelinho aqui. E podem estar colocando também outra blusa também. Vocês que sabem. Vocês escolhem aí. Por exemplo, vamos ver uma aqui. Utilitário? Não, mão some. Jaquetas bomber. Olha aí, pessoal. Pode estar colocando
qualquer blusa e montando qualquer traje com meia na canela. Pronto, galera. Eu vou estar encerrando o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Se vocês gostaram do vídeo, deixa seu like, comentem o que vocês acharam deste glitch insano. Se inscreva no canal se for novo, compartilha com os amigos para ajudar na divulgação. A PSN do canal está na descrição. As redes sociais do canal estão na descrição. Então acessem lá que tem tudo, beleza? Então é isso, tamo junto, valeu, fiquem com Deus. Abraço do Bruno Gamer e fui! Ó, como vocês podem ver, a calça mudou de cor, né? Bom, se vocês quiserem estar fazendo isso também, basta vocês colocarem calças de equipe, né? Que são essas daqui, que são as únicas que dão, que eu sei, né? Que funciona com glitch. Vocês podem estar colocando, tipo, por exemplo, a floresta. Vocês vão entrar em salvos, aperta em cima e pronto. Vocês podem estar colocando qualquer tênis aqui, ó. Beleza? Então é isso, valeu. E mais uma vez, fui!